2, 3, 4. Diz que é uma espécie de magazine, já tem genérico. Os Gato Fedorento regressam à antena da RTP. Nós vamos fazer humorismo, recorrer sobretudo à pilhéria, mas vamos também discutir de forma extremamente séria. Digamos. O genérico, quem é que teve a ideia? Foi uma adaptação de um tema popular inglês sobre uma versão que o Claude François fez. Si tu m'aimes, donne-moi une petite mèche dans tes cheveux, une petite mèche dans tes cheveux, si tu... Um senhor a quem nós roubámos. Fizemos uma adaptação de um tema que achámos que era adequado, em termos legais, em termos esses níveis, a coisa foi sempre tratada dentro das regras. Je pendrai à mon cou. Nós temos um ritual que é perguntar ao meu merceeiro o que é que havemos de fazer para o genérico. O Sr. Teixeira, volta e meia, sai-se. E não dá só para nós. Por exemplo, a nova série do CSI Las Vegas, o Sr. Teixeira também. E tem morangos ótimos também. É isso. Morangos e genérico. Digamos que vai haver variedades. A adaptação foi fácil, porque já havia uma ideia definida, bem definida. A letra é um bocado parva. A letra é um bocado parva e a música também, mas pronto. Portanto, foi dar ali uns toques no andamento da música, no ritmo, estruturá-la à medida das necessidades. Não, foi simples, correu bem. Mas parabéns, porque é difícil escrever uma letra tão parva como esta, realmente. Mas está bem. E a música também. Só temos que nos despedir do Marco que vai-se embora. Da Camilis? Aí está. Da Marco. As maiores dificuldades que eles tiveram com as coreografias foram todas. Qualquer dificuldade tiveram, em qualquer momento, seja de ritmo, seja de coreografia mesmo. O único que era mais confiante e também, como já tinha estado no Dança Comigo, era o Zé Diogo Quintela. Por isso, ele, no ensaio, gozava com os outros três, porque dizia que era o menino do professor. Vamos embora, está a ficar cada vez menos péssimo, ouviste? Está feito. Está a ficar cada vez menos péssimo. Vamos lá, pessoal. Mais 10 ou 20 e está feito. Eu tenho um problema. Tenho um grave... Mas ficaram assustados, não sei em que sentido. Não sei se pode ser assustado porque eram lindas ou porque eram todas mulheres à volta dele e eles ficaram assustados por ter medo de fazer uma má figura. Ficarias muito triste se eu dissesse que nenhuma das bailarinas sabe os vossos nomes? Há duas que são russas, acho eu, isso desculpa um bocadinho. E uma delas disse-me, Ricardo, como vais? E eu, olá. É mentira, elas tratam-me por Vladimir. E eu, tudo bem. Putin. Exato. E eu, tudo bem, mas atenção, eu também não sei o nome de nenhuma delas, por isso toma! Mas aquela coreografia é baseada, do genérico, é baseada em um estilo entro... Aquilo é um twist. Perciò è un twist che si rifere aos anos 60. Io pus algumas poucas coisinhas dentro, um pouco mais modernas, sempre per dargli un tocco differente, perché insomma il passo base do twist è bastante simples, bastante statico, è sempre mais ou menos o mesmo. Io dei un tocchino un bocado differente e questo tocco differente che io dei assustou muito o Ricardo. Fazemos um reservatório. O que é a seguir aos morrinhos? Aí está. Marco, epá, muito obrigado. Foi um prazer. Obrigado, Marco. Tá? Nunca dancei tão bem. É isso. Nem tão Isto é mal, verdade. porque eu nunca dancei. Dizemos que aquele que tem mais dificuldade e menos confiança nel próprio é o Ricardo. Espera. Diz que é uma espécie de magazine. Diz que é uma espécie de magazine. Nós vamos fazer humorismo, recorrer sobretudo à pilhéria, mas vamos também discutir de forma extremamente séria. Mas, Ricardo, confia em mim, na minha mão, tu vais a mudar da dia para a noite. Eu asseguro-te isto. O nosso momento musical é sempre uma coisa informal,
e dado serem vocês quem são, nós tínhamos pensado nem sequer ter uma ideia, pedir-vos só para tocarem à vossa maneira a música mais parva que vocês se lembrarem. A mais parva. Mais ridícula. A mais patética. Mais E olha, ridícula aqueles- de sempre. a ver, a mais patética a seguir. A mais patética a seguir. Que seja mesmo Começa ridículo. com 1, 2, 3, 4, 5. É pá, uma coisa mesmo ridícula. Mesmo ridículo. Mesmo Mau. ridículo. Mesmo mas, epá, estúpido. À vossa Devia ter sido maneira. inventado uma coisa a que vocês acharem mais estúpida de sempre. Exato. Tocar no 100 pessoas. 100 pessoas no. Foi muita michuruca, não Foi, mas foi melhor do que a Itália. Tocámos para 0 pessoas. para 2 pessoas. Decidimos começar a tocar esta música dos nossos concertos porque achámos que era uma coisa engraçada para se fazer este ano e porque nos pediram muito, 2 ou 3 pessoas. Eu gosto muito dos gatos, portanto também. Entendeu? Também gosto muito dos gatos. Vamos fazer humorismo, recorrer sobre toda a pilhéria, mas vamos também discutir de formas... Mas em relação ao pavilhão Atlântico foi mais engraçado no pavilhão Atlântico. O catering era melhor. Está bem, mas não tinha as gajas. As gajas foi bem. Mas as gajas já foi naquela cena especial. Foi nessa cena das gajas. Especial. Acho que foi com as gajas. Nada com as gajas. Quando a gente tocou no Gato Fedorento para 100 pessoas, não estava lá gajas nenhuma. Acho pena, mas com as gajas. Mas isso foi para 1000 pessoas. Cada ser criticado, mal dizer, achincalhar, será um pouco disso. Vivemos de fé lá. Digamos que vai haver variedades e vamos dizer as verdades. À maneira do antigamente, Gil Vicente e tal. As gajas nuas, man. Eu posso confirmar. Nos bastidores do Gatos Fedorentos, da gala, havia realmente miúdas seminuas. A passearem pelos camarins. Havia outras vestidas e outras seminuas a passearem pelos camarins. E havia uns grandes matelões a tomar conta daquilo. Pois era. Bom, eu queria dizer 2 coisas antes de nos despedirmos. Queria, primeiro, agradecer imenso aos Chutes e Pontapés por terem cá vindo. E segundo, queria dizer uma mensagem lá para casa para todos os apresentadores de programas de televisão deste país, que é o seguinte: a maior banda de rock portuguesa tocou o nosso genérico, o vosso não. Qual é a maior banda portuguesa? É verdade. Onde é que está? Os Gatos Fedorentos são uns gajos que cheiram muito a mal, pá. Fazem aquelas coisas, ainda bem que é na televisão, porque um gajo não sente tanto o cheiro deles cá fora. Porque aquilo é bosta. A gente teve 2 vezes com ele e aquilo é bosta. E nós somos pessoal que não cheira grande coisa. Acho que seria uma grande pena se eles perdessem esta estaleca. O próximo genérico é nosso. Pois, Se eu carregar neste botão, apaga-se tudo do nosso genérico. Experimenta. É melhor não. 1, 2, 3, 4. Diz que é uma espécie de magazine. Diz que é uma espécie de magazine. Nós vamos fazer humorismo, recorrer sobretudo à pilhéria, mas vamos também discutir de forma extremamente séria. Digamos que vai haver variedades e vamos dizer as verdades à maneira de antigamente, tipo Gil Vicente e tal. Diz que é uma espécie de magazine. Diz que é uma espécie de magazine. Escarnecer e criticar, mal dizer, achincalhar, será um pouco isto que iremos efetuar. E volta e meia também vão aparecer gajas nuas.